Já, gente, que é isso? Larga de preguiça, levanta sua cama, vai fazer exercício, chega de sedentarismo. Né, gente? Oi, gente! Oi, gente, tudo bem? Então, acordando animada, viemos aqui fazer um vídeo pra vocês. Pra quê, gente? Nossa rotina fitness. Gente, pra motivar vocês aí, que estão em casa, sedentárias. A ser fitness também. Não fitness atualmente, aquelas pessoas que só comem coisa gostosa, só vindo na academia ou fazendo alguma coisa saudável. Assim. É, coisa saudável. Então, não é isso não. É questão de saúde. Uma pessoa saudável. Mais, digamos, saudável. Menos sedentária, mais saudável. Isso aí. É, saudável. Gente. Saudável. Hoje a gente tá trazendo uma dica pra vocês que a gente descobriu, ó, de uns tempinhos pra cá, que é uma coisa maravilhosa, é uma coisa de Deus. E, gente, é super importante no começo de tudo, se você quer ser uma pessoa mais fitness, seguir pessoas que são fitness pra te dar motivação, pra te dar dicas também. Já você que tá lá perdido no meio do nada, tipo, nossa, e agora? Quero ser fitness, o que eu faço? E aí? Siga pessoas que são fitness. E, gente, descobrimos um aplicativo que chama Pump Up. E, gente, isso aqui é um mar de pessoas fitness, sabe? Tem pessoas fitness, não tem. E quando você entra aqui, minha reação é entrar aqui. Você é assim, pessoa fitness. Sou uma gorda baleia. Nossa, amorosa. Eu sou uma gorda. Eu tô comendo muita besteira, e agora? E agora que eu quero ser fitness e isso me motiva. Não sei se vai te motivar também, não sei. Mas pelo menos eu fico motivada. Tipo, nossa, fico vendo aquelas pessoas bonitas, maravilhosas aqui, assim. Todas com corpão. E a gente tá aqui parecendo uma bola mole. Mas antes de você querer ficar com um corpo bonito, um corpo sarado, é importante ter uma saúde boa. Isso, gente. Uma saúde, né? Uma alimentação melhor, né? E esse aplicativo, gente, não é só pra exercício. Tem pessoas nesse aplicativo que postam a comida fixe, a comida que vai gostar, e deixa aqui embaixo. Então, gente, tem várias formas de você ser fitness com esse aplicativo, que você vai aprender muita coisa aqui com ele. A gente tem usado ele e a gente tem perfil. Então, se você tem esse aplicativo já, seu celular, o nosso perfil é Beleza Team. Segue a gente lá, tá bom? Pra você ver nossas diquinhas também. Gente, esse aplicativo, eu confesso, ele é um pouquinho difícil de mexer porque ele é totalmente inglês, mas não ele é bicho de cabeça também não, tá? Ele... Só se ir mexendo, tá acostumando. Não é nada... Sim, também de não. Outro mundo, mas, não. Gente, fala sério, minha querida. Tô aqui falando de ser uma pessoa fit, ser menos sedentária, mais saudável. De pijama. De pijama. Ai, não dá, né, gente? Pelo amor de Deus. Então, bora lá colocar uma roupa bonitinha de ginástica. E mostrar tudo isso na prática, porque é assim que se vira uma pessoa. Vem com a gente, sai daí, vem. Primeiro, vamos escolher as roupas de ginástica. E a gente gosta de roupas bem coloridas, leves. A gente postou a foto dos dois looks, o meu e o da Nath. E se você tem um perfil, vai lá, comenta o que você achou, curte. E na questão da alimentação, a gente opta por coisas mais saudáveis. Hoje a gente saiu pra comer comida japonesa. Tava uma delícia, então se vocês quiserem, a gente faz um vídeo só sobre alimentação. E tava uma delícia, eu vou até passar uma fotinha aqui pra vocês. E, gente, é uma forma de a gente ficar mais próximo de vocês também. Pra vocês acompanharem a nossa rotina fitness. E pra gente ver a rotina fitness de vocês também, tá? Então a gente tá sempre postando aqui. Deixa eu postar. Então, gente, eu espero que vocês gostem e acompanhem a gente também. Pra gente acompanhar vocês. Pra gente ter uma rotina fitness junto, gente. Olha que legal. Comenta aqui se você tem um perfil no Pump Up. Pra gente seguir você, comenta seu usuário. Não esquece, gente. Porque vai ser muito legal a gente seguir vocês, tá? Ver o que vocês andam fazendo. Então, pra quem acompanha a gente, sabe que a gente gosta bastante de ir na academia. E a gente faz musculação e já faz um ano. E alguns exercícios funcionais também.
E nas férias a gente gosta muito de fazer exercício ao ar livre. Então hoje a gente tá aqui no Parque Novo Horizonte, em Varginha. E dá pra fazer vários exercícios aqui, gente, sério. Então vamos pra melhor parte, que é o exercício. Isso aqui, né, gente? To anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm wishing on. I can fly high. I can. Eu não tô fazendo muitos exercícios porque eu tô com o pé em estados. Tem fachado, gente. Tá. Ela teve que tirar uma pelotinha no pé. Tive que tirar uma pelotinha no meu pé. Queimar ela, cauterizar. Cauterizei. É. E aí tirou, fez. Tô com um buraco. Então é isso, por isso eu não tô fazendo exercício, tá, gente? Gente, pausa pra selfie, né, gente? Não pode faltar. Selfie maravilhosa. E o bom aplicativo é que nele você pode colocar o seu treino, quantas repetições você fez, quais exercícios você fez. É, então aguardem que em breve vamos colocar o que a gente faz, nossos exercícios. Porque a gente vai voltar pra academia, então a gente vai colocar lá as repetições. Então, gente, agora essa série a gente foi pouco na academia, bem pouco. E ele foi bem útil. E foi bem útil, gente. Então é isso o vídeo, gente. Um beijo. Tchau, tchau. E espero que você tenha gostado. E tchau.